estar aqui. Muito, muito, muito peço que eu tenha pra todo mundo, pra vocês. Se divirtam, comam muito, bastante. E obrigado, de coração, tá? Beijo pra todos. Beleza. E padrinhos, por favor, dirija essa mesa do bolo aos pais e padrinhos. Beija sua boca mais.
Bom, agora é o seguinte, aqui em cima do palco, hoje na pista, a gente vai passar que todo mundo pode subir na pista à vontade, não precisa ter vergonha. Eu quero ver todo mundo recebendo para falar mais alguma coisa.